Muitos são metade, nunca conseguem completar-se, contorcem-se, esticam-se e criticam o mundo inteiro na tentativa de crescer. Os que estão pela metade vivem aos pedaços. Um dia, quem sabe, conseguirão reunir suas partes. Nenhuma delas será perfeita. E é disso que é feita a nossa vida: aceitar a humanidade dos nossos próprios defeitos. Pedaços. Poema de Alexandra Barcelos, que a gente encontra no seu livro Velho Talismã. Vale a pena ler.